Ladies and gentlemen, with me is the coach of the winning team Angola versus Namibia, Trainador Henrico Shobrino. Good. Far right, it's our interpreter from Portuguese to English, Paulo Monteiro. Coach, if you can kindly give us your post-mortem of what you make of your win, last-minute victory. It looked as though you were gonna earn a point, but you ended up taking the whole 3 points. What can you attribute your win to? Bem, coach, começa por fazer uma introdução e questiona sobre como é que foi ganhar, levar os 3 pontos e tendo feito um golo nos minutos finais. Bem, primeiro saudar o Deus Todo-Poderoso, agradecer o que Ele nos deu hoje. Depois, parabenizar os nossos atletas que foram brilhantes. Não é fácil jogar com menos de 48 horas com um adversário que não tinha feito nenhum jogo. É claro que nós sabíamos que é um grupo muito complicado, porque só sobe quem é o vencedor é que passa. E estrategicamente nós seguramos o jogo, mandamos os miúdos jogarem com calma, com paciência, porque sabíamos que o adversário vinha para cima de nós e nós surpreenderíamos nas costas. Foi isso que aconteceu e deu, por acaso, certo a estratégia. I would like to say hello for everyone and thanks to God for this opportunity. It's not an easy match today, but we know that we give all of us at the beach. We know that the group with 3, only the first one go to the next stage, and we are here and we are happy for that. Ladies and gents, the floor is yours. Identify yourself and the media you represent and fire the question. Okay. From Osaka Media. Okay. Coach, congratulations for you. Okay. Coach, you become the first team to qualify for the knockout stage. And now, surely, your eyes are on qualifying for Africa. How are you planning on the next game? Okay. Congratula primeiro pelo jogo e depois faz menção que Angola é a primeira seleção a passar para as meias finais. Qual é o plano que tem para a próxima fase? Bem, primeiro recuperar o grupo. Não está a ser fácil para a gente. Recuperar a nível físico, a nível anêmico. Depois procuramos ter material suficiente para nós analisamos os nossos adversários, mas acima de tudo partimos para o nosso trabalho. Vermos o que nós fizemos de bom até agora e o que fizemos de mal. Penso que o objetivo do nosso trabalho, o plano vai ser esse. Podemos jogar melhor, temos potencial para jogar melhor e queremos jogar melhor. É isso que vamos procurar fazer. Thank you again. You say that it's not easy to do the games with 48 hours, but we will analyze our opponents at the next times and give all of us to go to the AFCON. Coach, last question for you. You scored a late goal. Did you at one stage felt that it was out of your hands because you're going to finish at 4 points, not knowing the last game? Faz menção que marcou um golo nos últimos minutos e ficou talvez surpreso ou com o coração na mão com esta situação, sabendo que poderia ficar com 4 pontos e não avançar para a próxima fase? Bem, o futebol tem 90 minutos e agora o jogo agora tem 100, não é? Enquanto isto não terminar, a esperança é a última a morrer, é assim que a gente diz em Angola. Tínhamos esperança que iríamos ganhar esse jogo e felizmente conseguimos. Football have 19 minutes and football we need to believe until the end. Today we believe and we are qualified for the next stage. Is that the point? It's not easy, but we are the next stage. Treinador, obrigado. Muito obrigado. Obrigado.